Beleza, galera, sou Sidney Santos, mais uma vez fazendo um vídeo para o canal do YouTube, profissão operador de empilhadeira. Muito obrigado você que se inscreveu nos últimos dias, né? Você que está comentando, você que comenta, né? Você que compartilha, você que curte o canal, que divulga, muito obrigado, né? O intuito do canal todo mundo sabe que é trocar ideias, trocar informações relacionadas à nossa profissão aí, que é operador de empilhadeira, e também envolve tantas outras, né? Por um exemplo, segurança do trabalho, é logística, inclusive hoje sobre o assunto do vídeo é segurança do trabalho, né? Vou falar um pouco de risco e perigo, né? É importante a gente saber, nós que é operador de empilhadeira, saber ter essa, diferenciar essas duas palavrinhas, que é risco e perigo. Se a gente conseguir diferenciar, a gente consegue prevenir muitos acidentes, né? Escuta o que eu estou falando. Tem muito até técnico de segurança que não sabe diferenciar. Você pergunta para ele e ele se embanana, né, para responder essa pergunta. Técnico de segurança formado, eu já vi. Mas eu vou ensinar aqui de uma maneira simples para a gente poder decifrar e entender essas duas palavrinhas. E a gente vai ver que a gente entendendo, a gente consegue eliminar muitos riscos, né? Eliminar, neutralizar ou sinalizar muito risco no ambiente de trabalho. Beleza? Perigo, né? Vou começar falando o que é perigo. Já vou começar dando um exemplo da empilhadeira. A empilhadeira é perigosa, não é? Não sei se você vai concordar comigo, mas eu acho a empilhadeira muito perigosa. Agora, a empilhadeira, ela é arriscada? Depende. Aí que você vai começar a entender. Perigo é a situação em si. A empilhadeira é perigosa. Agora, nem sempre ela vai ter um risco. Nem sempre. Por exemplo, tem muitas pessoas que falam, cuidado, empilhadeira tomba. Empilhadeira tomba. Eu já vi muitas pessoas falam isso. Mas é um mito. Empilhadeira não tomba. Se eu ficar aqui falando com vocês aqui 24 horas, a empilhadeira vai estar do mesmo jeito. Ela não vai tombar. Se você deixar a empilhadeira no final do seu turno ali, no outro dia você voltar lá, ela não vai tombar. Empilhadeira não tomba. Ela é perigosa. Mas ela não tomba. Ah, mas eu ouvi falar que tomba. O que faz ela tombar? Aí começa o risco. O que faz ela tombar é o operador. É uma manobra mal feita. Então o risco ele começa com o quê? O risco, na verdade, ele começa quando existem as pessoas envolvidas. Pessoas. Então você sempre vai lembrar disso. O risco ele é a exposição ao perigo. A empilhadeira é perigosa. Enquanto não tem ninguém, ela é muito perigosa. Mas a partir do momento que tem um operador operando a empilhadeira, aí é um risco, né? Aí se torna um risco. Então, aí ela pode tombar, aí ela pode atropelar alguém. Então, essa é a diferença. O perigo, ele sempre vai existir, né? Um ventilador é um perigo, né? Muitas coisas é perigosa no ambiente de trabalho. Muitas coisas. A gente trabalha perto de muitas coisas perigosas. Uma caixa de energia ali é perigoso. Mas existe o risco quando? O risco é quando tem exposição ao perigo. Quando tem um cara lá mexendo, aí existe o risco. Então você entendendo isso, você já consegue. Por isso que eu falei que você já consegue eliminar muitas coisas. Ah, tem um ambiente perigoso ali. Mas o risco é o quê? Quando tem umas pessoas. Então aí que você tem que pensar, né? Então, por exemplo, outro exemplo da empilhadeira. Hoje, no começo quando as empilhadeiras foram criadas, foram inventadas, acontecia muitos tipos de acidentes com a empilhadeira, e a maioria dos acidentes era tombamento, né? Que eu acabei de falar, tombamento lateral ou tombamento frontal. Isso acontecia demais. Não que não acontece hoje, mas acontece menos. E qual que é um dos acidentes que mais está acontecendo hoje com a empilhadeira? Atropelamento, né? Hoje em dia as empilhadeiras estão muito trabalhando próximo de pessoas, né? Tem grandes empresas que já estão tirando isso, deixando, não pode mais operar próximo de pessoas, mas tem muitas pequenas empresas que não tem como fazer, não tem outro jeito, você tem que operar próximo de pessoas. Então eles estão criando situações, né? Tem luzes de emergência, luzes de ré, ou estão tirando a empilhadeira do ambiente das pessoas, ou as pessoas do ambiente da empilhadeira. Essa troca aí, você está eliminando o risco, né? A empilhadeira ela vai estar sempre perigosa, mas você tirando as pessoas próximas,
Então você já eliminou o risco. Então, na verdade, o perigo você nunca vai conseguir eliminar. Você precisa da empilhadeira, mas você tem que eliminar o risco. Então você tem que pensar assim, ó, tem como as pessoas tá longe da empilhadeira? Se não tem, você tem que pensar num layout que as pessoas ficam longe. Mas se você pensou e não tem como, aí fica difícil. Aí você tem que partir para outros assuntos. Que é, não tem como eu tirar a empilhadeira. Então eu tenho que neutralizar o risco. Eu tenho que, ou sinalizar, né? Eu tenho que colocar colete refletivo nas pessoas. Eu tenho que, né, orientar bem o operador. Eu tenho que orientar bem as pessoas. Se estiver perto da empilhadeira, o operador tem que parar. Assim que funciona, né, o jeito de trabalhar. Então, essa é a grande diferença do risco e perigo. Risco é você ter a exposição ao perigo. Então, tem muitas coisas que é arriscada, né? Um ventilador ali rodando ali, ele vai ser perigoso. Mas se não tem uma criança ali perto ali, a hora que você tem uma criança mexendo, nossa, vai ser arriscado. Ela tá correndo risco. Entendeu a diferença? É simples, é fácil. Então não precisa se embananar. Perigo é o que pode acontecer, é o produto em si. É o que tem, perigo vai ter em todo lugar. Muitas coisas são perigosas, né? Mas o risco é a exposição ao perigo, beleza? Então, espero ter explicado de uma maneira legal, né? Não sei se vocês conseguiram entender o que eu quis passar, mas é simples, é fácil e é muito objetivo para a gente identificar. Beleza? Vou encerrar por aqui para o vídeo não ficar muito longo, ele já está ficando muito longo. Espero ter ajudado de alguma maneira. Falou, rapaziada, um abraço, tamo junto, é nóis!